90 que se visava, não? Mas começava a mener pan seco com pastete, antojar-me de um cozinho romano, né? Não tem nada contra, não, hein? Assim, não qual buquê que me digo nisso? Oh, vamos, tá com me? Havia por mim, piano, mas cozinha. Arroz moro com cabrito. Mas preparei fone buque de receita. Sali boas, a duche, põe papo? Não, eu não tinha amor. Eita, mal péssimo, botinho. Vá, bom que come, bota nervioso, bota zondra. Borri para a mesa com uma cama melhor. Como está a minha cabeça? Mas é wara-wara, ora a você, o amor, a sua pluma. Anto é vestia, ó. Baka de mesco com umas bango, pero rasa. Ai, não, não, não. Eu vou que se me... Me dá aquele botinho de tanto mal, baby. Até botar sua maneira com o botão loico. Tende, uá. Quando me se laga tu repressiona que não mal, baby, se você. Uá. Toma, tchê. Ai, tom. Doce. Juan, quando a quarta 30 anos passaram, eu já dava massagem que eu tava daqui. Ei. Ora cachou de minha hueso, não? Hueso mesmo tem que comer. Onde está? Onde está? Quem? Caco, ah, que bem, caca. Ah, Coco, onde é caca eita? Antes eu não fico contente, Cuba. Mas eu mago diferente, me dá telefone, mas não me dá telefone, você quer? Eu não pude. Claro que eu não pude. Vou te botar três vezes com o kit dentro de panha. Sim, pero. Vou te pedir também. Muito graças. Vai dormir com a mãe? Pero, Juan. Nada, pero. Muito graças, se você vai dormir com a mãe, nunca mais vou te botar com um pie de palavra, Cuba. Escucha, Juan. Ele me meteu na cama. É isso aí. E que gente consegue isso? Quereme si, pero que hombre y nunca más mi papi jugo. No es lo que tú piensas, Juan, la gana explicar. ¡Oh! ¡Ante que lo enseñe por aquí! ¿Por qué salida? ¡Qué coño! ¡Ey! ¡Dame que me dice por dimisir! ¡Dame que suamo que me dice! ¡Me se pato dan! ¡Na que dame poco rancho, sí, pero na cargame, po! ¡Dame que oro por dimisir, po! ¡Ey, mi rey oro ahí! ¡Cazón sí, yo cumple en hecho, po, dame todo! ¡Che! ¡Mío que nada más, mío que nada más! Dangi, dangan doctor Manzevo. E mi tava da saco, ma ta vir un bom mucho e bo che mi bom. Ma tu me hai volato lo sei. Es el señor policía. Ah, la que 30. Sho police con da vai. Con da. Astivo di cas, bom mini. Dangi, dangi dei. Quando vai, signor? Quando vai, vedere? Aha, ma mi era che vuoi disperte via che si dia ieri era na casa. Sho police da, no? Ayer anoche, sí me dormí tranquilo. Sí. Hasta soñé más soñé. Pues me estaba tan saco de vigilancia policial de mar. Ay, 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 como de. Señor, mi gracia de denuncia. Sí. El orden de mi paena. ¿Vos paena? Sí. Me tiro a mis tiques, señor. Vos estás avisándome con toro que voy a. Toro de cura, así de mar. Ah, ok, vos estás avisándome con toro de cura a la paena de toro mancebo. Sí, está, señor. Pero no está mi amigo. Ah, ¿no? Preatón. Pero, ¿cómo viene con Bopaena? ¿Dónde la vena? De casa que... No, no, de casa que no. Bopaena. ¿Qué me dice Bopaena? De casa que no, que de casa aquí no. Preatón. Opa, preatón. Yo voy a decir, ¿no? Mi amigo Manzeva aquí, ¿no? Está viendo marcha preatón.
siempre está poniendo Harry no te lo robó. Ando que cara seco que está presente delante. Sí, de un cara necto con él, sí. Pero en fin, a mí yo tengo que ir por ahora, ¿no? Lo que más bien para mí se está, pues, es otro que está partiendo que fue un poco mal para un poquito. ¿Cuánto dime también de qué te? Sí, bueno, me está... un cosa más. Me está pagando fue de un barrio. ¿Sí? Sí, nada atrás la dame para banda, ¿no? Oh, no te has dado un nuevo bando, bom? Sim, sim, sim. Ok, me colega estava dando de outro, bom? Já, já. Éxito! Dá, bom. Bom, gato lá fora, não? O ouro botinho, meu gato. O ouro de saque botar. Deixa isso, Juan. Que tá fora para botar pouco no anha. Que tá louco para botar pouco no anha, meu amigo. Bota aquele gente no ar, mas era a minha aqui. Se ela acabou assim por fundo de dias daqui, piste me pai, ela não pode saber que eu ouro nada para ele que é essa, pode me pode me saber que me dá. Torna, torna, você não me lembra desse rabo conhecido de um bom amigo de mim, sabe? Grande! Coco, amigo grande que nós torna, nós está amigo inseparável, nós está amigo romano. Chegou, chegou, amigo romano, chegou. Torna, você não? Tu vieras como ya me dio un peleo, ¿no? También amigo grande que está tan amumango, ¿sabes? Y último vez que le dio dame, ¿no? El tal nunca hay como quepa, ¿no? Virro su cara atrás de su lomba. Let the luck and figure luck. Ahora aquí, el gallo de canaba en chaya, pero su cara estaba allá. Sí, pero ni por ayuda. Ni por ayuda. Todo. Mi quiero saber cómo machicar mi crack de camino, ¿sabes? ¿Qué pasa? ¿O te quiero poner a tres chevas? Coco, tengo que ir, by the way, Vai a mami, um homem de mais favor? Sim, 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 dá-lhe, vou dar uma marcha servicial. Ei, você aqui com grande, me dá para dar aqui, não, para poder ter meu amigo aqui para mim, não, para sim de boa força. Quilo, beleza, hein, tu? Não, não, beleza? Não, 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 grande, vá, me quer dizer para você ter assim aqui, não lastime assim, não lastime, diz ter para sim de minha força. Passou uma boa força, tá, minha força, tá? Sim, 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 seguro, seguro. Ter só para sim de minha força. Pera, Coco, não quebra nada. No, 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 que va nada. Ni un brazo. Siente nos fuerza, grande. ¡No me creo! ¡Pide carate! ¿Qué va a decir? ¡Pide carate! ¿Cómo que dice? ¡Ni carate! ¡Carate! ¡A mi niño, amor! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, tú estás en clase, amor! ¡Tora, agua, cuánto fuerza, cuco, tío! Agora aqui, não? Amigo grande aqui, a dormir pouco tempo no Dan Serena na Landfill. Então, eu com suerte bati comigo, não? E meti minha casa. Mas pensa de ajuda, meu amigo. Agora aqui, nossa besta da hack um ataque para trás de um gurai. Não manda com meu amigo grande aqui também. Tem um casco, um daco para sua cabeça. Como? Mira, até toro, como? Amigo daí para ajudar outro. Como dá hack aqui? Porque me diz como está três. Miranda a estatura de meu amigo grande aqui, não está três pouco alto, mas é que é da Nietzsche. Não está assim, grande? Seguro! Será que está por casa? Sim! Esta é a minha opção de me casar. Então, eu estou legalmente casado, não? Tudo o que eu tenho aqui dentro, me tarda de mim também. Por maneira, a minha opção é mate, bota de mim mate. Se vi um divórcio, me dá pedir sim. Se não tenho dinheiro de frustrar, me tenho bem me tarde mate. Ora corre baio! Ei! Tá me ligando, gente? Ai, Tora, mas como está a trobe? Tá breve, tá breve. É boa! Vamos cá, vamos cá, vamos! Vamos cá, vamos! Magali! Ei, Juan! Batei a trobe? Como que a trobe? Não vou que eu acabei de dar para mim, Bia. Pera, que coisa pode me ser na boca urpa aí? Que coisa? Tiene aqui, mãe? Sim, então tem. E cai tem a trobe? Sim. Tô aqui com a bota, amor, me dá aí? Não, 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 não sabia se com algo. Bisa com Kiko? Ah, não, me dá uma coisa com body building agora. Pera, vou não avisar-me nada. Mas lhe dá. Você é que toma avisar-me, como assim, me treino bom, a comparar dia, me perda bom formar. É, então? Seguro! Por que eu preocupo com você de bom formato? Não tem jeito bom assim, não? Sim. Quanto vai, meu irmão? Juan, toma comida bom. Vai. Bom? E
Tom, último dia, Juan acabou a batata, não? A Juan que está bom, agora vai para o body, montanha. São Juan que vai para o body? Sim, não, é que Juan, que Juan, sim. Ui! Isso! Ai, Juan! Ai! Ai! Pero magala siya, lagamos dalbang sa niyo, kurpa da fria. Ay, matende magala siya. Ay, matende le, ito promehen ko tayo mami magala siya. Si, pero ito promehen ko yung mabu yomi. Ah, si, verdad. Ay, pero mi tabay dalbay, matende po sa bumi sa mani, matende tambisa, si niyo kurpa da fria. Pero, ba ti misa yumi? No, bay trendy po no. Si? Pero, mi tabay tarda, si, da tatar un tiki. No, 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 si? Si. Você é Juan? Você é que Tom está disposto de vir treinar turdia? Turdia? Sim, sí, me quer um bom resultado, vou ter que treinar turdia, tá? Mas nem agora mesmo, amigo Tom, nós acabamos de dep. A pouco Tom é dep? Uhum. Se Kiko é dep, minha intuita é será. Mas você é Juan, é um treino forçoso, você não? Bora, não ia mostrar, vai. Você vai a boa, sim, aqui na Ana. Ay, un coso sin aquí, vos. Ay, mira. Pero no me siento más grande, no me agarra ya. ¿Cuánto? Bien mostrado. La calle mostrado. Uh-huh. Así de aquí. Ajá. Así. Ok, ok, ok. Mami, la acaba con el tiempo. Ok, yo voy a ir con el tiempo. La que nos da el bambe barbeal la noche. Bom, bom, bom. Está bien, sigue. Nos van, sigue. Van, bambe, bambe. Comienza a comprar el día. Me cobra forma, forma yo. ¿Qué cosa no te pasa aquí? ¿Hay abandonado? Me tu enxalar com um bodyguard maneira um bulldozer. Aqui bando um homem não corta pila. Que custa que tá? Da maneira tão brua nasce para mim, ó. Alta Gracia! Alta Gracia! Ma picchi poco flor bonita, papo. Mi ti spero che vada a gustare. Attenè, un uomo vuole tenere cura di torta, mi florno. Andiamo a bambini anche, ma si chiede. Ante florno, questo è oggi, non è se oggi, ma è mica mi florno. Estas flores son suyas? Sì. Entonces, atala aquí. Ando con más, no dice, oh, mi lo de mira, pasa yo con mi lugar, no tengo ningún problema con él. Está bom, mene. Cuco, ¿cómo por eso un cosa así aquí? Ay, está droga, manera que hace hoy. Me pasa mi flor, no, no, está bonita. Entonces, me pienso que no está cuatro como bonita esa. Está pensando en pequeña, papo. Pero, bueno, tiene derecho de burlar en cura, yendo, me hace respetar propiedad de gente. Ahora, como está pensando, si no me tengo, como tiene razón. Despensami. Ti viene da si così intensa. Ma sai che mi deve essere? Mi deve limpia da ancora per atrás, no? Anto nos mesta planta, nos mata na. Mi te chiede se nos planta na fia ora qui, a compagnia in anta grande cava. Muchacho, tu no entiendes. La Gaby explicava. Yo no vine a Curaçao por placer. Yo vine aquí a hacer un poquito de dinero y después regresar a mi país. Anto, ora vai cuco da queda suso? Anto, Gracia. Mi quiero ser enviada para saber por bien que voy a casar con Cucu. Pero eso fue un matrimonio ficticio, un matrimonio sin sentimientos. Cuando yo me casé contigo, yo estaba de sentir nada, papo. Entonces, a mí sí, ¿sabes? Estaba en el momento más feliz de mi vida. Tú no entiendes. Allá en mi país, yo tengo familiares y una niñita. ¿Ah, sí? Sí, así es. ¿Cuántos años tiene Honduras ahí? Acaba de cumplir 7 añitos. ¿Es tintata? Claro que tintata, pero ese hombre la dejó embarcada y se casó con otra señora. Puede ser la mira adelanta, como está destinada para virar de cuco. Mire, Juan me da mucho dinero para yo estar acá con él. Y yo necesito ese dinero. Si tú sigues pretendiendo con mi boca, el señor Juan me va a dar la lomba y después de que yo voy a vivir. Cuco me hace criar su casa, alta gracia. Pero tú no te puedes criar ni tú mismo, hombre. Cuco te va a entrar. Canto tra duro para criar abo y no suyo. ¿Cuándo su nombre de Honduras ahí? Azucena.
Asa Sánchez. ¿No es tu nombre? ¿Es la más bonita que su mamá? ¿Se parece a mí? ¿Vos sabés que me está pensando, Gracia? Sé mucho y no guardo reconocer para su tata. Nos puedo poner de nos buque matrimonio. Gustosamente Cuco que para como su tata. Me da un problema de algo así. Altagracia, o sea, ¿no? Matrimonio, ¿no? Don cosa sagrado, ¿no? Mai señora, pita representante de misa. Pasa. Senhora, nossa de barrio aqui e me queira trazer essa palavra de senhor. Senhora, tem pique tempo para escutar a palavra sagrada de senhor? Sim, senhor. Cuco, está indo na de missa. Entrando de nosso humilde hogar, senhor. Acima de casa. Danke. Ciro Bolongo. Cornelio Sofrino, me eu conheci como Cuco. Ciro Bolongo. Alta Gracia. Seferino. Me casar. Felicitaciones, senhor. Você é bonita a casar. E de senhora, sua parte dava felicitaciones. Senhora tem um esposo muito amável. E bonita? Seguro. Pero, a nossa dencaia, essa imagem nossa concentra roupa riba família e matrimônio. Então, então ficou roupa interessante. Sim, sobre na começo do mundo, o homem estava atrás do sol. É pobre. E tava se tata celestial a escorrer muepe. Ah, tem história de Adão com Eva. Mas a tata celestial tava a querer o homem com o mundo. Seguro, seguro. E tava se ela escorrer para dar o homem mue. Sim. Tava ela escorrer para dar o mue o homem. Maneira dois vezes dois tá quatro. Isso, mas com cada ueia tem sua tapadeira. Cada pia tem seu sapato e cada paro tem seu neve. Ambo. Seita a vontade do Senhor. Amém. Amor, é muito bom nos time. Se sei, Senhor, as coisas, babo. Muito é pedir ao homem que bom nos aprecie. Se sei, Senhor, as coisas, babo. Grande votar, Senhor. Grande mês. Agora, laga nos vão reza. Repetir o que algo me avisa você. Ok. Mita wende casa. Mita wende casa. Mita priminti di stima mi casa pa eternità. Mita priminti di stima mi casa pa eternità. Signor bendisna il legati. Amen. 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 Cenan, danti pa vostro tempo, il signor Cutarboso. Classini, è da cortico. Signor, tengo passa mas tanto biaco, signor, ti mas tanto tempo, no? Promesse, sei tu sicuro. Ta qual è il nome da trovare? Ade. Ciro Bolongo. Ah, già. Yeah. Però mi rei. Chico? Un ratto. Un ratto. Un ratto. Un ratto. Un ratto. Un ratto. Ah, ma mi rei? Hai un giorno di gatto, però mi ha consolato. Ah, nella paesa, va? Ehi, è la pressami, è la pressami. Juan, ainda botei? Como que vem? Não, mas quer babai para cá, para mim que vem babai cá, ba? Não, para mim que tem ainda. Bom, me sinta vai. Bem, mas está trempando, batei, né? Não, me está trempando, me tem. Ah, bom, bom, bom. Tere sua, Juan. Ei, Tom, Tom, guarda, riba. Sim? Bom. E, então, tende. Agora vou bem amanhã, Deus, que... Bocco? Ai, che cansa! Por fin, os professor, rato, mi amor. De repente, mira, drago aqui novo. Ai, Juan, tá cansado, Juan. Ai, Deus. Ai, Juan, vamos entender assim, tá cansado, Juan. O que é cansado tanto assim? É trino de Tommy, e não? Tommy? Tá quente Tommy? Tom, não? Do, serio, Juan, agora que me quedo morato. Oh, não se subi cama, não se drume, maneira não está assim sempre, não. Não, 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 me quedo drume, me sou relaxo, se que a minha mente, você duche, me sou assim, né? Me sou assim, né? Ai, casa do Juan? Corba tu corre comigo? Não, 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 Juan, ai, Juan, babira, mas como chiquito você, não? Tem um coisa que, magari, me tá aí com o bocado, de repente. Ai, como que, man? Fiquei, é toma que ia vir aqui, banda, não?
Batata dame más antes despachada. Ay, Juan, ¿vos sabés ver la luz, vos Juan? No, no tenía luz, mi da. Hay un cosa más, hay mucho hambre, ¿no? Que me esté tribo de un casón chiquito, si no viste, para rompiendo su tote aquí que sale. Ay, Juan, ¿eso tiene espacio que te viste? Sí, pero por piso tiene espacio más decente, pie más largo, ¿no? Es, Juan, ¿está aquí con Babiro? ¿Ve por fiel lo vos, no? No te fue fiel lo mitad. Mi conoce ese diablo, no, no, su rabo. Siempre puede venir con proverbio, no extraño, vos, ¿no, Juan? No, con serio. Fe día, el catepillere mi aquí, banana, botarte también, manera paña sushi mitad. Ay, Juan, está aquí con. Ay, está aquí con papá. Papá. ¿Cómo te llamas mi papá? Antes de poder llamarme Dushi, amor, yomi, yomi. De repente, mami, era papá. Es un hombre bien, algo que me envíe, mami, era papá. Ey, Juan, por favor, papá, voy a casa, voy a dormir, eso se cansa mi mente, Juan. ¡Me voy a ir! ¿Cómo estás, Juanita? ¿Cómo estás? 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 A crescer roupa e erva chimarrão, até junto com a dindata, com a sumpinha também. Bossa, me também ri para a anteira com a minha batalha. Ah, sim, e farfelo, bossa. E nem cama, me boca atrás da massa, ou não? Sim, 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 me também ri para. Mas vamos buscar um muito homem, não? Para ele me curar, papo. Ah, sim? Tô batimento, caso se curte, dê-me lá um momento, grande abraço. Vai lá, Toro! Opa, me vão cucuritas! Cucuritas, vos estás trempando, amo. Sí, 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 buen trato, no es responsable, no, no, me estás trempando. Ando grande, ¿no? Grande, me voy con una cosa en la tienda, lo voy con una cosa. Sí, sí, sí. Te está quitando el minero como viso, cucuritas. Ah, ¿cuándo vai? Mucho gusto. Mucho gusto. Pasamos, pasamos. Pasamos, pasamos, cucuritas. Arturo. ¿Abrío? Ora non scave trano, chi non mi tengo? Ah, mi naturalmente, non cucuritas. No, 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 Juan, mi mestre paga non. Ah, sì. Oh, oh, ok. E signore, mestre paga cosa? Sì. Ok, ok. Ok. Bo? Ah, magari mi si tiglio bei trabo, ne? Ah, da bo, bo. Ok, mi tagliamo spesso. Bo? Ok. Maloc non sacca non fuor di casa di Alta Grazia, ya? Para libra ya nada pa a mi bai un rato seca alta gracia pa mi paso mo un rato. Alta gracia. Mai porta abri e mo 30. Por fin nos porta so nos dos so un rato, mi amor. Alta gracia, bossa. Durante tempo não que não para mirar, mas senti boa falta. Mas senti falta de bobo na estreia, boleto na de rosa, boca bem com sempre tão o perfume com tão aia de vento. Meu amor, me pôr guarda mais. Me que vai me assorar com você. Ei, tá aqui, tá aqui. Tá aqui, tá aqui. Tá aqui, tá aqui. Cuco me hizo esto antes de salir de la casa. ¿Qué hizo? ¿Quién? Cuco hizo esto ayer anoche. ¿A tu papá lo que vestido? Mi notaba hasta aquí que estaba tatá. Esta mañana antes de salir de la casa, él me preguntó para probar este traje. Pensé que era algo de carnaval o algo por el estilo, y cuando me lo puse, cerró el candado, ven, ven, y quedé atrapada. ¡Pero que siento loco! ¡Ero! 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 ¡Tú caminaste porque me iba a cantar! Ela pode me colocar na candal! O abusino, não? Em que família ele me colocou? Eu vi, eu tenho cabida! Abre, me sinto louco! Algo abre a mim pra me poder me pôr! Não, pelo menos que não vai ser aqui, não. Minha também aqui não pôr nada. Não me passei algo e algo que eu guardo assim. Um zarro que eu vou buscar. Sim. Me dá zarro que tu pode bom. Tem levar a mim, tem levar a mim. No, sí, aquí mismo mío. Cuidado que no me lastimes, Juan. Ahora la pone buena, boba. Y si también que no me lastimaba, ¿qué por qué?
mas não pode comer isso aqui com a minha mão. Pega! Pega! Lisa, Lisa, Lisa! É quase que deu mais puro com os pau, amor! Alô? Cuco, eres tú? ¿Por qué me hiciste esto? Ven inmediatamente que quitarme esta cosa. ¿Sí? ¿Sí? ¿Dónde? Sí, sí, tabón. Se ha arrepentido de lo que me ha hecho y ha llamado para decirme dónde está la llave. ¿Dónde está la llave? Dentro de un libro azul. Ah, mi que mamá me robó un libro azul. Sí, aquí, aquí, aquí. Sí, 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 aquí, llave, aquí, llave, aquí, amo. Boa assisto, Ali Bravo, meu amor. Happy Hours também começar, meu amor. Não, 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 espere. Como que vem? Estoy pensando. ¿Pensando? ¿O que tú ahora piensas? ¿O que tú ahora haces, mamá? No puedo hacerlo. ¿Y tú cómo? ¿Hasta me quito cosas por vos? Es que estoy pensando en ese muchacho. ¿Qué? ¿Cómo? Pues a mí. ¿Cómo estás pensando en el pecholero? Estoy pensando en Cuco. Pienso que él verdaderamente me quiere. ¿Qué? ¿Por qué me sabe? A mí no.